Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Bom, no vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês como esfoliar bem o rosto. Isso mesmo. Para quem não viu o vídeo anterior, eu ensinei como remover a maquiagem, né, do rosto, certo? Mas aquele foi um dos primeiros passos. O segundo passo que eu faço para tirar totalmente a make é esfoliar o rosto. Isso mesmo, gente, é muito importante você tirar a maquiagem para você não danificar, né, assim, sua pele, não entupir os poros e causar outras coisas que a gente não deseja. Então, né, o outro passo é esfoliar bem o rosto. Eu tô com esse produtinho aqui, ó, que ele é sabonete facial esfoliante, né, de eucalipto, tá? Ele é da Avon. Eu sempre uso ele e recomendo, porque, gente, realmente ele é muito bom mesmo. Ó, tem aqui no modo de uso, aplique uma pequena quantidade do produto no rosto úmido e massageie suavemente, evitando a área dos olhos, né? Enxague bem, seque suavemente. Isso aqui a gente já sabe. Então, eu vou molhar um pouquinho o meu rosto, né? Porque tem que ser o rosto úmido e começar o processo. Pronto, já molhei o meu rosto, tá um pouquinho úmido. Agora eu vou aplicar o produtinho. Gente, eu coloco assim na ponta do dedo e vou passando nas partes aqui, ó, principais. Gente, é muito importante você não passar nas áreas aqui do olho e nem aqui da boca, porque ele é refrescante também, vai arder, né? E também essas partes aqui do nosso olho é muito sensível, então se você for ficar fazendo movimentos assim circulares, pode acontecer alguma coisa, né, que a gente não queira. Não é obrigado passar muito, gente. O importante é que seja a pele úmida, né? Pra gente ver o resultado. Ó, vou espalhar logo aqui no rosto todo, só passar assim. Eu acho que tá dando pra vocês verem, né? Pronto. Depois que eu apliquei o produto, eu vou ficar fazendo massagens, circulares, suaves, gente. Não precisa colocar força. É só mesmo você vai encaixando assim, ó, limpando todos os lugares. Não precisa colocar força de jeito nenhum. Vou começar aqui pela testa, certo? E pode ficar fazendo isso, gente. Aqui nessa partezinha de cima, ó, da sobrancelha, porque acumula maquiagem, né? Base. No nariz, principalmente aqui, ó, do lado. Gente, vocês estão vendo, né? Que eu não tô colocando força. Basta só massagear suave, gente. Suavemente. Não passe na área do olho, lembrando de novo. Você pode até descer aqui pro pescoço, ó. E querendo, né, a gente desce um pouquinho de base pra cá, né? Não é obrigado a ser só o rosto, assim, levar o pé da letra. Pode limpar aqui no pescoço também. E não tem segredo, gente. Basicamente é isso, passa o produto, massageia. Não tem o tempo certo, eu fico mais ou menos de 2 a 3 minutos fazendo isso, porque ele é recomendado a passar pelo menos 2 vezes por semana, né? Porque ele é. Como é que fala, gente? É uma limpeza profunda, então não necessariamente precisa fazer todo dia, por exemplo. Mas quando você se maqueia mesmo, né, para poder tirar todas as impurezas. E pronto, gente, eu acho que já tá bom, ó, já tá bem refrescante. Depois que você massageia, você já tá sentindo assim uma melhorada na pele. E agora é só lavar, tá? Não vou lavar aqui no vídeo, vou lavar ali no banheiro, mas aí eu mostro. Mostrando, ou eu volto mostrando o resultado pra vocês.
Pronto, amores, já tirei todo o esfoliante, somente com água, tá? E lembrando, gente, quando você for secar a pele, depois que você tirar o esfoliante, não precisa você ficar esfregando a toalha, você tem que tirar ou enxugar suavemente, fazendo assim, como se fossem leves batidinhas, enxugando, né, enxugando todo o rosto, assim, porque fica melhor e também pra você não prejudicar a pele, gente, quando você passa o esfoliante, depois passar a mão, você sente, ó, a leveza que tá, fica mais lisinha, mais macia. Eu recomendo mesmo esse esfoliante, tá, gente? Então, amores, esse foi o vídeo de hoje, espero muito que vocês tenham gostado. Se você realmente gostou, coloque aí nos comentários o que você achou, deixa mais dicas. Me segue nas redes sociais, por favor, gente, no Instagram, no TikTok. Se inscreve aqui no canal também pra gente chegar aí rumo a não sei quantos mil inscritos. Então é isso, beijo e tchau!